Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que nesta área protegida podemos encontrar um tritão de ventre laranja? Este tritão é uma espécie endémica da metade oeste da Península Ibérica. Os tritões de ventre laranja são anfíbios com cauda que ocorrem na maior parte do território continental de Portugal e possuem uma bela e bem visível coloração laranja vivo na sua região ventral, daí o seu nome. Pode ser visto em prados, bosques e zonas agrícolas, podendo ocorrer em ribeiras de fracas correntes, charcos, poços e lagoas. E tu, sabias que este tritão só existe na Península Ibérica?